beleza. Aguenta, Eleta. Canhere, canhere, canhere. Canhere, botar meu tanga na. Moare. Moare, o qua. Canhere, vou comer o que já vantate, nhombe, é chivo. Qua chivo, canhere, o que já vantate. Canhere, como não é o que já vantate. Canhere, buru, buru, oninga, achio, mianga, achio, mianga, burunga, achitana, canhere, nga, wiki, ambodin. Canhere, nga, wiki, akanda, me. Canhere, akanda, me. Canhere, oi. O gato pero canhere manhã até hoje a quaria caia antes não coringa roe não go sata roe roco ga manhã era canhere o gato pero aqui ele quer o mi eu vou colar cada dia de antes que ele que eu vou colar aqui tá que queria babá não cola na agora babá re a para do ama que é o até a boca canhere o ni canhere na quando beira daí não quer da co co an quaria o gato que tinha fone matou canhere. Pati mwe, peke nadi mwe na tuya fanto, lete, nadi mwe kwa madhai, mpaka wa sasa hivi, utokwa kati mwe kaili nyombe. Yenu kwa mwila, buluko ibisha mwekuru wa chivo kanyiri. Wati ya bago mengo geneze, ukeja mpela nka mwela, ukeja mpela nka mwela na ento. Ti yeze okoro, keze okoro.